Senhoras e senhores, estamos ao vivo, sejam muito bem-vindos a mais uma mentoria do nosso projeto 120M. Então, 120 minutos que eu passo com o batateiro, arrancando ele da zona de conforto. Vai ter briga nessa mentoria aqui de hoje, tá? Tô brincando. Eu tô aqui agora com a empresária Bárbara Ribeiro, tá? A nossa nova aluna chegou aqui agora na nossa família. Tá deixando de ser cliente, tá deixando de ser aluno, tá deixando de ser seguidor para fazer parte da nossa família, tá? Então, Bárbara, minha intenção, como eu disse para você antes, é honrar você com seu projeto. Eu queria que você fosse o mais sensata consigo mesmo, o mais livre para apresentar suas dúvidas aqui, para que a gente possa te ajudar a chegar mais longe, beleza? Então, para poder começar, eu vou te dar dois minutinhos para você contar um pouquinho da sua história, o que você está fazendo aqui, por que você está aqui agora, como você me conheceu, como você chegou a esse projeto, e por que os batatas agora você entende que devem fazer parte da sua vida. Beleza? Manda ver. Ó, meu nome é Bárbara, tenho 31 anos, nunca trabalhei com batata, nunca trabalhei com esse tipo de coisa. A única coisa que eu fui foi auxiliar de cozinha, que eu trabalhei com um negócio de alimentos. Tá? Olha, eu pensei assim, ó, eu tava com esse projeto faz um ano na minha cabeça, que eu tinha uma amiga minha, que ela que me apresentou a batata da Marechal, não foi nem essa batata, foi a batata da Marechal. Aí a gente começou a conversar, planejamos, ah, vamos fazer, porque vai ser sucesso aqui em Rio Grande, não tem, que aqui a gente, eu moro no Rio Grande do Sul, né? E não tem esse tipo de batata. Aí a gente fiquei muito empolgada nisso, eu trabalhava com ela, eu vendia rancho com ela, eu era funcionária dela. Aí ela, só que nisso ela nunca tinha tempo para fazer esse projeto comigo. Nunca tinha, e eu dizendo para ela, ah, vou fazer, que vai dar certo. E ela, tá, mas eu preciso de tempo, preciso de tempo. Aí nisso se passou um ano, aí agora eu tô desempregada. Fiquei pensando, meu Deus, eu preciso fazer alguma coisa que me traga lucro, que me traga dinheiro, que eu preciso trabalhar, que eu não preciso estar deixando ninguém cuidar minhas filhas, que eu tenho duas meninas, uma de 14 e a outra de 9. Aí eu disse, não, sabe o que eu vou fazer? Vou pesquisar na internet sobre essa batata da Marechal. Aí fui, pesquisei. Quando eu botei no Google sobre batata, quem me veio? Primeira pessoa, Rafael. Aparece ali direto, assim. Aí já comecei a ver os vídeos, já comecei, e nisso eu já não parei. Todos os dias eu via vídeo, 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 que é muita coisa para ver. E aquilo ali começou a me dar muita vontade de fazer o projeto. Nisso eu já tinha comprado antes, quando a gente começou, eu tinha comprado um fritador e uma cuba para fritar, que a gente ia fazer uns testes em casa. Nisso eu deixei parado, porque não fizemos teste nenhum. Aí eu disse, não, eu vou entrar de cabeça nisso, é isso que eu quero. Só que assim, ó, eu, como estava desempregada, não tinha de onde tirar dinheiro, né? Porque tudo é um custo. Eu sabe o que eu vou fazer? Eu tinha um carro, um K2011. O meu carrinho, 3 anos eu tive ele. Eu, vai ser tu mesmo. Porque minha casa eu não ia vender, né? Esse vai ser meu carro. Sabe de uma coisa? Aí eu botei para vender. Não conseguia vender, não conseguia vender. Mandei uma mensagem para minha irmã. Jéssica, tô aceitando no cartão o meu carro. Queres comprar? Eu tenho a maquininha do cartão, né? Se eu te passo no cartão, só que assim, os juros é contigo, eu quero o meu dinheiro. Aí ela, não, beleza, a gente faz. Ela também estava precisando de comprar um carro, né? Aí vendi meu carro para ela. Disse, agora eu vou botar meu projeto a andar. Primeira coisa que eu fiz, disse, vou me agarrar no Rafael, que ele vai me ajudar a botar esse projeto adiante. E tô aí, precisando dessa ajuda para tirar minhas dúvidas. E vamos embora. Agora quero dezembro, janeiro, fevereiro, até março eu já quero estar com meu carro de volta. Quanto você vendeu esse carro? Oi? Quanto foi o carro, o valor do carro? Com quanto você vendeu? Assim, ó, aí o que que eu fiz? Ela tinha um Uno, né? Um Uno. Nunca andei de Uno, mas ela tinha um Uno. Aí eu disse, Jéssica, eu não posso ficar sem carro, porque eu comprar as batatas, eu preciso ir no Max, eu preciso no Atacadão, eu preciso ir nos lugares pesquisar preço. Então eu não posso ficar sem carro. Ela, eu te dou o meu carro, eu queria vender o meu por 10. Ela, eu te dou o meu carro por 2, só que tu tem que mandar arrumar. Aí eu disse, tá, eu pego teu carro por 2 e vou arrumar esse carro.
Aí mandei arrumar. Até hoje ainda tá dando probleminhas, né? Porque tá, eu tive que arrumar caixa, tive que arrumar um monte de coisinha dele, ajeitar uns papelzinho. Mas ele tá andando, entendeu? Meu pai é mecânico também, deu uma arrumada, uma ajeitada, para mim poder andar nele. Tô andando, tá aí na frente aí, ó. Tô conseguindo. Pelo menos eu não tô de a pé. E o que que eu fiz, Rafael? A minha mãe tem um ponto muito bom. Ela mora numa rua que é a rua mais movimentada que a gente tem aqui em Rio Grande. Passa tudo que é carro, tudo que é coisa ali, passa ali. Eu disse, mãe, eu preciso do ponto aí teu. Só que aí, como tinha que construir na garagem, lembra que eu tinha te falado que a garagem estava sem fazer nada, tinha que construir tudo, eu ia gastar muito. Sabe o que que eu fiz? Comprei um trailer. Botei na frente da casa. O trailer já está pronto. Aí eu tenho umas ferramentas que eu faço tudo, né? Como eu moro aqui sozinha, eu faço todas as minhas coisas. Eu tenho ferramenta, tenho minhas parafusadeiras, tenho tudo para não passar trabalho. Levei para o trailer. Os vizinhos tudo se comoveram, me ajudaram lá a fazer instalação de pia, fazer instalação das coisas. Eu deixei ele aberto, todo mundo passa ali, dá uma olhada e pergunta o que que vai ser. Já está um sucesso antes de eu fazer. Então eu estou muito feliz, eu estou muito feliz. Legal, parabéns. Show de bola. Bom, parabéns primeiro, tem um moleque garra aí, tá? Parabéns por isso, feliz demais. Esse sinal de energia também está passando, está transbordando a vida das outras pessoas, uma Tá, energia tô positiva. transformando. Coisa boa, Deus já está te honrando. Antes de você começar, porque já está te honrando, antes a mão está colocando, Deus já está te honrando. Tenha clareza sobre isso, tá? Tenha clareza. Onde seu pé está tocando, onde sua mão está tocando, Deus está te honrando. Cuida para fazer tudo certinho. Leve o seu projeto a partir de hoje com princípios, com valores. Não deixe nada ultrapassar isso. E lembra de uma coisa que nós vamos falar sempre. Talvez você já tenha até me ouvido falar isso. Bárbara, as batalhas são simplesmente uma pequena ponte para a gente levar Deus a outras famílias. Okay? As mulheres nesse momento não têm condição de começar, que não sabem por onde começar, que às vezes se sentem sozinhas, que não sabem mais o que fazer. Tá? Se começa na porta de casa, se começa na garagem, se vende o carro, se vende a casa, faz. Então, você vai ser um exemplo aí nato, um exemplo real, que elas também podem, que elas também conseguem. Ok? Cara, Então. ficou todo mundo assim, ó, tu é louca, eu não acredito que tu fez isso, tu vendeu teu carro. Eu disse, eu vendi meu carro, mas eu vou comprar um zero. Deus vai me honrar, eu vou comprar um zero. Amém. Deus te honrou. A semente está na sua mão. A gente vai começar a falar dessa semente agora, tá? Basta plantar. Ara a terra, você já está preparando a terra. Eu estou aqui para te ajudar a cuidar dessa terra, adubar, colocar coisas nessa terra para que a sua semente cresça com força e que gere muito mais resultado. Esse carrinho você está transformando vários carrinhos da sua franquia, da sua rota de distribuição. Fechou? Então, beleza. Amém. Parabéns, tá? Gratidão por ter você aqui. Bora falar então agora do seu projeto? Quer contar mais alguma coisa da sua história? Não. Eu queria começar com a sua primeira dúvida, a dúvida mais gritante que você tem nesse momento. Qual é? A minha dúvida é toda sobre a batata palito, né? Que é a que eu vou, vai ser meu xodozinho, vai ser aqui. Porque eu quero fazer ela na marmita, que nem lá da Marechal, porque aqui vai ser o sucesso da marmita. Mas mesmo assim, eu vou fazer do cone, estou fazendo mas o meu projeto mesmo é ela. E eu quero saber como é que eu faço para ela não esfriar muito rápido. Porque, tipo, a fritadeira não é muito grande, então eu estou achando que ela esfria muito rápido. Aqui é muito frio. É, Assim, ela beleza, não você tá está falando ficando, tudo. ela não tá ficando mole nem nada, ela só tá ficando fria. A gente vai entrar nesse processo de preparo. Vamos falar primeiro aqui sobre o produto em si. É, para você começar, qualquer projeto que seja, é importante que você tenha um MVP, o mínimo viável do produto. Você já tem isso? Já fez o MVP? Não. Que é? Não, Que então. eu tenho que ter? O MVP é o produto mais simples e fácil para você começar agora. Literalmente agora. Certo? E você pode começar agora. Então, seria um formato? É torre? É a marmita? É um cone? É um hambúrguer? O que é mais fácil para você começar nesse exato momento? Hoje você vai receber o seu primeiro dinheiro com a batata.
Para mim começar hoje, eu só preciso ter a experiência de começar mesmo, porque eu já comprei as coisas, eu já tenho as marmitas, eu já tenho as sacolas, eu já tenho bastante coisa. Só faltou comprar batata, porque eu não vou comprar batata de saco para deixar aí, e aí ela vai estragar, né? Então eu já tenho que comprar ela quando eu for começar. Quando a gente trabalha com marmita, essa base de Marechal Hermes ali, é muito legal, porque você coloca muito para encher um saco de batata, enche. Aquilo vende muito. Então, assim, se o seu equipamento não tem estrutura hoje para produzir em grande escala, como você já observou o Marechal, você pode não dar conta da demanda, porque o cliente vai chegar até você. Pode ter toda certeza. Então, o que eu faria? Eu diminuiria a porção inicial. No cone, no máximo ali uma hamburguera para atender os clientes que vão chegando. Agora é para a gente validar a ideia no mercado. Se vai ganhar dinheiro, vai, mas primeiro você precisa estruturar. Porque uma coisa que quebra a empresa também no começo é vender demais sem ter estrutura para entregar o produto. O cliente não quer ficar ali 1 hora, 2 horas na fila, ainda mais na sua região que é um local frio. Ninguém fica na rua ali esperando a barra para resolver enquanto ele vira um picolé. A intenção é essa, Pois então é. tem que ter um para isso. Vou fazer porções menores, pode te ajudar. É a forma que você vai começar com porções menores, tá? Então você vai escolher aqui. Conhece a hamburguera? Sabe o que é hamburguera? Hamburguera? Não. Posso até conhecer, mas por nome assim, tipo. Hambúrguer é esse aqui, ó. Ah, tá. Tá. Aqui é uma porção menor. A quantidade que cabe aqui dentro é a mesma quantidade que cabe dentro do Do cone. cone. Você já tem esses Já, cartazes o aqui? cone eu já tenho. Eu só não tenho essa de hambúrguer. Levar para casa é mais fácil, é morrerinha. Mas, por hora, nós vamos começar aqui. Ok? Colocando o fone e eu mando o cliente lá. Fechou. Então, beleza. Diminuindo a porção, o que eu quero que você entenda com essa diminuição da porção aqui? Só avisar o pessoal que está assistindo aqui com a gente, o pessoal que está aqui ao vivo, a aba de comentários está liberada. Tá? Se tiverem alguma dúvida, quero muita sugestão de vocês. Aqui os aconselhamentos para a gente oferecer para a Bárbara. Não, nada de Dá clicar, sugestão Bárbara. aí, pessoal. Tô precisando. Traga uma sugestão de vocês. Se eu observar algum Dá problema, já está sugestão. uma possível solução para a gente fazer aconselhamento aqui para a Bárbara. Então, use aí a aba de comentários para a gente trocar uma ideia. Já vou ler o comentário de vocês aqui ao vivo. Então, beleza. Pegou a porçãozinha, colocou aqui. Uma marmita daquela de Marechal, dá para fazer aqui com 5, 6 folhas. Ah, é. Beleza? Ou seja, são 6 clientes atendidos na fila. Mas eu vou ganhar mais com o outro. Beleza, mas se você vai ganhar mais caro, provavelmente você vai ganhar mais dinheiro com o cone do que com o de Marechal. Ok? E mais agilidade. Ok. A gente tem que vislumbrar essa questão do clima da região também. Tá certo? Então, não pode deixar de anotando aí? Está com o seu caderninho aí de anotações? Tô. Vamos lá. Vamos modificar seu projeto. Vai começar com isso aqui. E você vai fazer a inauguração com o cone. E daqui a 15 dias você vai fazer uma reinauguração da sua batataria com a batata modelo Marechal. Qual que é o dia de inauguração da sua loja? Sábado. Agora? É. Qual vai ser a data, Gustavo? Putz, agora o TV me pegou, que eu não tem no calendário. Olha aqui, tá tudo bem, pode deixar. Vai ser dia 14. Dia 14, é. Qual é a data da inauguração? Às 6 da tarde. Muito tarde. Mais cedo. É? Você pode começar a partir das 15 horas, já tem. Ainda mais que é frio na região, 15 horas já começa a ter venda.
Tem fluxo de pessoas na rua, nesse horário? Tem muito. Não, então pode começar, talvez até antes aí. Se quiser pegar até do horário de almoço em diante, pode sentar o pau. Esse dia, dia 14, vai ser dedicado só para a inauguração da loja? Só. Então, você pode começar um pouquinho mais cedo. Eu aconselharia começar no máximo ali 14 horas. Quer dizer, 15 horas, no mínimo, para você já iniciar as atividades, tá? Fechou. Produção. O pessoal vai querer levar para casa, às vezes vai passar de carro, eu quero levar, como é que eu carrego isso aqui dentro do carro? É difícil, papá, aquela coisa toda. Então você entra no processo de hamburguerinha, levar. Outra coisa que você pode fazer. Oh, que legal. Mas essa aí não sei se tem aqui. É porque você não está falando, então não comprou ainda, né? Mas talvez ela precisa encontrar. Então, o que você fez ele para poder facilitar? Colocar um papel de seda, aquela seda. Papel de seda mesmo. Seda para a bolha. Até uma telha. Tá, eu sei qual é. Tem uns estampados, tem um branco. Eu gosto mais do branco. Transparente não, branco. Aí como é que é o nome desse coisinha de baixo? É suporte de copo? Você acabou de falar. É? Suporte de copo. Pô, mas isso aí é bem legal pra pessoa levar mesmo. Principalmente no carro. Bem legal isso. Vou até apontar aqui para ver se eu acho. Hã? Pera aí. Deu. Você leva lá, o cara não souber. Ah, é esse, olha aqui, ó. Esse aqui. Aí pronto, resolveu. Porque aqui em Rio Grande tem muita pouca coisa para batata, muita pouca coisa de embalagem, tá faltando muita coisa. Até que, graças a Deus, a gordura eu consegui, mas eu tenho que encomendar nas quintas para chegar no sábado. É só por encomenda. Oi? Tem esse processo aqui de montagem, modelagem do produto, para mandar para então tá bom. Resolvido essa primeira parte. Outra coisa que você tem é a modelagem de produto. O que é isso aqui, ó? É isso aqui. É um copo de canudo? É. Só que ele tem uma bolsinha. Existe uma configuração e um copinho. Então, aqui esse copinho é umas fritas. Tem uma nada frita aqui, coloca o canudo. E aqui vai suco, refrigerante, chá, qualquer coisa parecida. Olha, esse é massa! Isso aqui é legal quando eu tinha um drive, só passava no drive na porta, não tinha atendimento lá fora, só passava, pegava o copinho aqui, colocava, mandava um mix desse aqui. Nossa, isso é muito legal. Como você tem uma via aí bastante comercial, tem tudo de veículos, eu já consigo fazer algo parecido com isso aqui também, tá? Mas isso aí acho que só na internet, esse copinho. Eu queria que você não colocasse limitações nesse momento. Primeiro você vai pesquisar. Se você não encontrar, aí você segue para a internet. Tá? Não vamos colocar limitação nada por hora. Às vezes tem aí na sua região e ninguém nem sabe. Quantas vezes você procurou para essa embalagem? Ah, eu procurei semana passada todinha. Eu saí procurar tudo. Não, esse aqui, você procurou quantas vezes? Não, esse aí eu não procurei nenhuma. Nem sabia que existia assim.
Então, pode ter na sua cidade. Isso aqui é uma modelagem. Tem uma cliente só no processo. A gente só cura. Tá? Agora, o que a gente faz? O corpo aqui, ele deu um monte, né? É um ferro que a gente aquece ele, fica um ferro assim, aquecido. Eu venho com a embalagem e coloco no cano PVC, aí desce tudo e ele cura. Aí sai tudo. Só desce e sobe de uma vez, tem que ser rápido. E aí ele cura tudo de uma vez. Então, esse aqui é um caminho bem bacana para você pensar. Mas ele não tem tampa, né? Ele não vem com tampa. Não, não vem com tampa. Vai estar cheio de batatinha aqui dentro. Ah, tá. E o cara tá pegando a batata assim e chupando no cantinho. Então, assim, como funciona tudo? Então, eu encontrei na minha cidade dessa embalagem térmica. Realmente não tem. Aí você vai para embalagens descartáveis, de plástico. Ah, deixa eu tirar uma print. Ah. Não estou querendo mudar o seu projeto, só quero coisa que seja mais simples de você fazer. Mais simples, claro, show. Isso aí tá muito bom. Uma coisa que você tem que levar em consideração é o canudo, tá? Ó, o espaço do canudo aqui. Então, se você encontrar um canudo bem, encontrar um canudo maior, a cidade dele é muito mais. Tá. Eu tenho um monte de embalagem de cone. Será que é melhor eu modificar agora? Não, não acho melhor você modificar. O uso que você tem é MVP, mínimo produto viável para você começar. E depois você vai desenvolvendo outras opções de pratos, se tem um drive, você já coloca nesse formato e tudo mais. Mas mantenha ali o seu projeto inicial da modelo Marechal Hermes, vai dar certo também, ok? Tá. Então, fechou. Então, estamos entendidos aqui na questão de MVP. Beleza? O dado de inauguração está marcado também. Vamos lá. Agora vamos falar sobre o processo de preparo. Como é que está isso? Meu projeto? Ó, a primeira vez que eu fiz errado. Eu não dei o choque térmico nela. Eu fiz ela, tipo, eu cortei ela. Aí, botei ela no palitinho, né? Fiz ela no cortador, botei na água quente. Quando ela ferveu, levantou a fervura, eu tirei. Sequei e fritei. Eu não botei no choque térmico. Eu não dei o choque térmico com a água gelada. É, aí não, ela não ficou muito boa, assim, não achei ela muito... E eu acho que até por isso que ela deu uma esfriada rápida, eu não sei direito, né? Então, por que você está fazendo ela com água, não com gordura? Oi? Por que você está fazendo branqueamento com água e não com gordura? Não, porque eu fiz esse teste, entendeu? Não quis fazer com a gordura, porque era o meu primeiro teste que eu tinha feito. Eu disse, não, acho que eu vou fazer assim, para até mesmo para mim ter tempo, porque como a fritadeira era pequena, eu não ia ter tempo. Aí o que, que eu fiz? Eu chamei um pessoal meu, o meu pessoal, né, para não ter muita gente. A minha família é muito grande, eu dividi um pouquinho dos meus irmãos para ir lá, e aí eu fiz. Então, para não demorar muito, eu resolvi cozinhar ela, que ia ser mais rápido. Que aí eu deixei tudo pronto. Quando eles chegaram, já estava toda ela sequinha, já só fritando. Entendi. É o seguinte, eu queria que você ignorasse um pouquinho os seus testes nesse momento, tá? Você entrou no treinamento, onde eu estou te entregando todas as receitas necessárias, simplesmente receitas, tá? Receita, não é teste, receita. Receita é o quê? Já está pronto, não é que nem rezar, está pronto. Tem que ter a mesma coisa ali. É só isso, não tem nada para fazer diferente agora, não.
Então, você vai pegar e fazer exatamente como está dentro do treinamento. Aquela batata que está dentro do treinamento, ela, após o primeiro branqueamento que a gente faz na fritura, ela vai durar aí na geladeira por até 72 horas. Resfriada. Ok? Sem problema. Então, não precisa você fazer branqueamento em água, congelar. Já que o seu equipamento não é tão bom assim, você vai te dar um trabalho desnecessário agora. Não produz para 3 em 3 dias, você faz mais. Não tem necessidade de produzir tanto, em vez de quantidade tão grande assim, para trabalhar não. Ok? Ok. Então, o que, é que vai ser feito? Vai para o dentro do treinamento, lá vai fazer o branqueamento da batata. Não tem um processo de tempo de descanso? Às 3 horas? São de 3 a 72 horas. Beleza? Se você vai fritar agora, por exemplo, a sua elaboração vai, você vai começar a vender às 15 horas. Às 15 horas, não é isso? Isso. Então, melhor que até o dia você já tenha produzido algumas batatas. Deixa lá, 5 quilos de batata, 10 quilos de batata já frita. No seu caso, eu tenho. Hoje eu vou ter que deixar no mínimo uns 10 quilos de batata pronta ali. Trabalhar. Show? O tempo de preparo vai ser mais rápido, a batata fica mais gostosa e assim sucessivamente. Tá, e eu deixo ela, tipo, eu deixo ela numa bandeja de alumínio depois que sai da fritura ou tem que deixar no escorredor? Então, é isso? Oi? A senhora não assistiu o curso, não? Não, eu assisti, né? Mas eu, é minhas dúvidas que eu tenho. Nada disso. Não vai me responder essa pergunta que está dentro do treinamento. Volta para lá e segue a receita. Rafa, deu errado a minha receita. Eu fiz exatamente o que você falou. Deu errado. Aí eu tenho que voltar para te dar suporte. A minha receita não está funcionando. Aí eu vou entender que a receita que a gente já usou com mais de 5 mil alunos deu errado com a Bárbara. Aí eu tenho que ver o que está acontecendo. Você é um alienígena, ou você fez alguma coisa que tem lá, mas foram para mais de 5 mil pessoas. Não vai ter muita desculpa aqui, ok? Dentro de tudo, a gente está aqui para te auxiliar. Eu sei que o seu equipamento, não, aparentemente, como você falou até agora, não é um equipamento correto para trabalhar, e isso vai te dar algum sofrimentozinho ali, mas é temporário. Aí eu vou te ajudar por conta do equipamento. Fora isso, anota aí bem grandão, voltar e assistir o curso de novo. Não pode deixar de assistir isso, não. Como é que está a questão aí de matéria-prima da sua região? Batata. Batata aqui está 25 quilos por 60 reais. É inglês ou asterisco? Asterisco. É que aqui é batata rosa, né? Então, fica até difícil de pronunciar. Cara, tá muito barato. Tá muito barato. Nossa, aqui tá 190. 190, 25 quilos. É? É. Você vai brincar de Marechal Hermes aí com facilidade. Não, e tem uma fruteira aqui perto, bem pertinho aqui de casa, que eu não gasto, só que ali é R$ 68. Ali eu não gasto nem gasolina para buscar. Agora você vai pensar também no frescor da batata. Você vai achar batata fresca toda vez que você vai, lá vai ser melhor. Não, é porque no Ceasa ali é vários tipos, então eu posso ir olhando, se tiver bom eu compro. E se todo mundo vendendo meu preço, você pode tentar negociar ali, quebrar um pouquinho mais. Legal, sim, eu falei para eles que eu vou pegar com mais frequência para ver se eles fazem um preço melhor. Marquise. E a batata César ou César. Tenta encontrar essas duas outras batatas. Aí você vai, verifica preço, como é que tá. Se for legal, você pode trabalhar com elas também. Tá? Tá. A batata César, ela vai ser melhor para trabalhar do que a batata Feliz. Ela é melhor. Mas está dando muita diferença de preço, ou não estou encontrando. Aí você vai. Você já tem a Feliz, você já começa. Está resolvido. Mas se encontrar qualquer uma dessas outras duas, é assim, ó.
César é melhor do que Marquise e Marquise é melhor do que Asterix. Então, na ordem aí, em primeiro lugar, César, segundo, Marquise, terceiro, Asterix. Tem que ser no primeiro lugar, para trabalhar sempre no primeiro lugar. Tá. Gordura. O que você vai falar da gordura? A gordura, eu estou encontrando ela por R$ 169. Qual é a gordura? É a... Como é que é? Cookies. A cookie. Beleza. Tá. Tem uma gordura chamada palma. Gordura de palma, tá? É, não encontrei aqui. Tá. É, já procurei. Aqui só tem um lugar que vende. Que vende essa gordura aí e no Max, só que no Max não tá vindo. Faz pedido, normalmente nos Max, é um atacadista, né, esse Max? É, eu falei com um rapaz lá, ele disse que talvez depois do dia 10 de novembro que ia começar a chegar. Aí você já tenta ver esse palmo aí, vai ser melhor do que a Cuca para poder fazer o trabalho, tá bom? Tá. Normal, não tá fora, não. Tá fora de mercado, mas precisa. Tá legal. A batata sua tá super. Você tá ganhando na batata ali já. Tá trabalhando super a pena trabalhar com qualquer gordura, mesmo que seja mais caro. Não, e às vezes a promoção aqui a gente pega por R$ 1,98. Uau! Isso é louco. R$ 1,98. Massa, muito bom. Mas também o óleo mesmo, o óleo aqui na cidade está R$ 8,00. Aqui está R$ 9,00. Centro-Oeste era para ter uma barata para o Sul, né? Está mais caro? Tudo bem. Estou feliz com você, você está encontrando preços maravilhosos aí. Bom? Então vamos lá. Você começou com uma amiga, como é que está esse projeto aí com sua amiga? Como é que está... É uma sociedade? Não, ela... O meu projeto agora está sozinha, só eu mesmo. Estou tirando ideia daqui, ideia dali, eu sonho com as ideias e aí me levanto, boto no papel e vou tentar fazer. Já se organize para os momentos mais complexos que você vai ter. Vai rolar muita adrenalina, dificuldade, problema. Então, assim, a partir de agora, o que você vai fazer? Criar uma lista de tudo que você tem medo que aconteça. Por exemplo, você tem medo que aconteça o quê no dia da inauguração? Ah, que eu demore para fritar as batatas, que comece a chegar o pessoal e eu não consigo entregar no horário certo, assim, tipo, né? Dá muito tempo para a pessoa ficar esperando. É só esse o meu medo. Meu medo todinho é essa parte aí. Eu não consegui, a demanda ser muito e eu não consegui dar conta. Sabe o que acabou de acontecer aqui? Você previu o futuro. Você previsão do futuro. O que você faz agora? Você antecipou um problema, então você antecipa a solução antes que isso se torne realidade. Senão, isso já é uma realidade hoje, tá? Esse problema vai acontecer se você não tomar nenhuma ação nesse exato momento. Agora, qual é a ação que pode ser tomada? Primeira coisa, esquece batata congelada. Esquece isso nesse momento. Você vai fazer um branqueamento igual está no curso ali. Na hora do descanso, você vai poder deixar em até 72 horas essa batata. Então, essa batata tende a fritar em no máximo 3 minutinhos aí. É coisa simples, coisa rápida para você trabalhar. Então, se for congelada, você vai trabalhar por volta de 15 minutos cada porção. Ó, você está saindo 2 minutos. Para 15 minutos, tá ferrado, já era. Perdeu o cliente. Tá? Então, a primeira coisa é essa. Segundo, seu equipamento dá conta de produzir? É, eu vou testar, né? Se ele vai dar conta, eu vou ter que fazer esse teste, eu vou ter que pegar esse risco aí. Tá. Não precisa correr risco nesse momento, não. Você vai definir a quantidade de porções que você consegue atender na capacidade do equipamento. Ou seja, o seu equipamento cabe na imersão somente. O seu fritador, o fritador básico, só cabe, por exemplo, 200 gramas, meio quilo por
Ficou ruim o alto-falante aí. Ficou ruim o áudio. Mexeu em alguma coisa? Ficou abafado? Agora? Agora sim. Caso é que está dando aqui na sala. Aí o que acontece? Aí, agora você vai definir qual é a capacidade de produção do seu equipamento. Tá? Como é que é isso? Ele pode fritar 500 gramas por vez. Não é isso, não. Você vai ter que descobrir como é que está. O meu, o, não, a fritadeira é o cesto é quadrado. Só que aquela outra que eu tenho é redonda, aquela. São duas. Uma é aqueles tachos, sabe aqueles tachos mais elétrico? Uma é redonda que nem aqueles tachos elétricos. Mas qual a E a capacidade, outra é qual a quadradinha. potência desse equipamento? Sabe? Vai até 300. Uma vai até 300 e a outra vai 200. É o que marca no coisinha, né? É o que marca naquele coisinha ali que gira. Oi? Já tem um termômetro. Você confere, para você colocar lá 100 graus, você verifica que o termômetro está batendo 100 graus. Nunca Tá. vai chegar, esses termômetros nunca vão chegar a nem 200 graus. É? Pode ter toda. Não vai chegar, não. Isso aí é tático, não é fritador, não. Mas tudo bem, dá para você trabalhar. O que você precisa fazer? Definir a porção, padronizar. Qual a quantidade que vai na imersão? Por exemplo, 500 gramas. 500 gramas fritou em 5 minutos. Beleza? Aí eu levei mais 2 minutos para tirar e colocar, montar a porção e colocar lá dentro. Então isso me leva 7 minutos. A cada 7 minutos saem 500 gramas de batata. Quantos gramas eu vou fritar por hora? Quantos quilos eu frito por hora? Se sai de 500 gramas a cada 7 minutos. Consegue entender essa conta? Consigo. Tá. Então aí você vai saber quantos quilos de batata você consegue fazer por hora. Aí Tá. você sabe se a demanda você vai conseguir atender. Aí você vai falar, pô, vou trabalhar por 3 horas por dia. Então, 3 horas produzindo, vamos supor que deu 5 quilos. Em 3 horas eu consigo fabricar, então, só 15 quilos de batata. 15 quilos de batata por dia, a demanda de clientes que eu tenho? Beleza. Não, tem que trocar equipamento. Adquirir, não é nem comprar mais equipamento, não. É trocar o maquinário. Primeira coisa antes de aumentar a produção não é comprar mais maquinários. Senão você vai comprar mais uma máquina e colocar alguém para trabalhar. Se tem, comprou mais uma máquina, tem mais alguém para trabalhar, tem mais um gás, tem mais uma eletricidade, todo o lucro vai ser só para comprar aquela pessoa trabalhando para você sem nada. Então é trocar o equipamento e dar uma capacidade de produção maior. Antes, agora já tem isso. Agora sim a gente coloca mais máquina, que produz muito. Dá conta de manter a loja, pagar o funcionário, manter a eletricidade dela e ainda sobrar lucro para você. Tá. Eu não vejo a hora de comprar o fritador, que tem uma pessoa que vende um fritador, que eu estou enlouquecida por ele. Que é Rafael. O fritador, ele é um trator para trabalhar, tá? Vai produzir muito, muito. A ideia Eu é que seja. sei, eu sei, porque a Fernanda já me passou, a Fernanda já me disse tudo, Bárbara, ele é maravilhoso para trabalhar esse fritador. Se não fala isso, que ele é a menina dos meus olhos. Ele realmente é. Produz muito. Tá? Produz muito. Então, isso que eu estou falando, troca o equipamento só sem comprar mais. Tem um aluno que foi comprou, ele está com 6 tachos trabalhando, menino. Sorte que ele está com a esposa, os 2 filhos trabalhando, tem que contratar. Parece que a sogra dele está entrando no jogo agora também. Então, não compensa fazer esse jeito. Não. Então, beleza.
Mas a primeira coisa que você tem que saber aqui, Bárbara, é definir a capacidade de produção dessa máquina que você tem. Tendo isso claro, você vai saber o que, que vai acontecer. Na hora que chegar lá, você só consegue produzir 15 quilos por dia. Aí chega lá, tem 100 clientes na fila. Já era. É, esse é o meu medo. Então, assim, defina a capacidade de produção. Se der muito cliente, começa a modificar o processo. O que eu já fiz muito na minha jornada? Por exemplo, tinha um produto lá estava vendendo desse tamanho. Quando eu vi que o equipamento não ia dar conta de atender essa demanda toda, o que, que eu fiz? Modifiquei na mesma hora. Sai esse grandão, porque aí eu vendo para mais que Sim. É que nem, tipo, tu me deu uma ideia mesmo boa, que é de começar com o cone, que aí eu vou produzir, vou fazer um dinheiro, para depois eu conseguir fazer um processo mais qualidade, quantidade, né? Como você apresentou de maquinário, sinceramente, é impossível você conseguir replicar uma Marechal na sua região com essa máquina que você tem. Impossível. Pode tentar? Acho que deve até tentar. Mas no primeiro dia você já deixa os clientes estressados. Poxa, não dá conta nem de atender. Tá. São duas coisas perigosas. Três, na verdade. Primeiro, o cliente fica com a raiva ali. Segundo, você perde venda. Né? E terceiro, é alguém falar: caramba, essa menina não tem esses maquinários. Olha que batata vende, cara. Ei, eu vou aplicar um dinheiro e montar um aqui no outro motor. Você começa a criar por conta de deficiências necessárias da sua logística de produção. Tá? Então, comece com isso aqui. O que a gente vai mostrar aqui? A reinauguração. Você vai ter a inauguração agora, dia 14, às 15 horas, com batata no cone. Depois de 15 dias, reinauguração. Aí você pode vir para Marechal, você pode vir com um novo modelo de produto e você vai desenvolvendo ainda mais. Pode vir com o modelo das caixinhas. Tá? É um negócio que a gente coloca vamos para trás, vai. Não estou conseguindo fazer. Sem múltipla e a outra sem tradicional. Tá? Sem sal. Então, é a caixinha, basta colocar ali e manda para o cliente. Tá bom? Então, por que tem essa quantidade imensa aqui de variações? Para atender a minha demanda. Para atender a minha demanda sem estressar o meu cliente. Toda hora que ele chega, tem o produto dele. Às vezes, não do tamanho que ele queria, mas em tamanhos menores. Mas que ele vai, não vai deixar de consumir o produto. Se ele quiser mais, compra 20 pacotes. Mas eu não estresso os outros clientes vendendo tudo só para mim. Pronto? A amiga já está resolvida. Tá, vamos colocar uma data aqui para definir a compra do carro. Mas antes disso, eu queria ver qual que é a data para você fazer a reinauguração da sua batataria. Daqui 15 dias, não é? É assim, é a sugestão, tá? 15 dias, sugestão. Você pode colocar o que você acha que é mais interessante para o seu projeto. É, ou posso também deixar para inaugurar no início do outro mês, né? Tipo, reinaugurar. Então, vai para o dia quanto? Dia 5. Vai dar no sábado. Sexta-feira é massa, não? Hã? Dia 4, que é uma sexta-feira. Sexta-feira é massa. Dia 4, dia 4. Dia 4/12, inauguração da batataria. Fazendo novidades, mais molhos, mais temperos, mais recheios, mais acompanhamentos, por caso. Mais embalagens de formatos diferentes. Tá bom? Você já fez cálculo de custo de montagem do produto? Não.
Porque eu tô essa semana que chegou os cones, que chegou as coisas, né, para mim. Aí eu tava na lida do trailer, porque o trailer tava cheio de coisinha, tipo, para trocar a pia de lugar, um monte de coisa que eu tive que fazer, elétrica, puxar. Aí eu fiquei meia, tipo, só eu, né? Sobrecarga, né? É. Tudo bem. Mas você vai ter que conseguir fazer mesmo sobrecarga, tá bom? É, eu Tá quero ver se fazendo. entre hoje e amanhã eu já consiga fazer. Então, vou te ajudar com isso. Você vai fazer isso hoje. Beleza? Porque Tá. assim, se você descobrir agora que o seu projeto vai ficar inviável, você vai tomar prejuízo. Aí você já tem que parar ou modificar a rota. Não é, eu estou montando, eu estou fazendo na cega aqui, porque a missão dada é cumprida. É a missão dada é cumprida desde que ela vai te levar a ganhar aquela guerra aí. Então Sim. tem que saber o ponto de produção agora, o mais rápido possível, para saber, poxa, ó, eu estou fazendo uma estrutura onde eu vou poder vender meu produto mais caro, mais barato. Ou esse investimento que eu estou fazendo aqui vai me levar 2 anos para voltar para o voo? Não, aí não dá. Então, definição do custo de produto. Da batata na mangueira, quantos gramas são? Se for do copo, é do copo. Se for do cone, é do cone. E está tudo resolvido. Tem que ter um custo para você trabalhar. Define hoje os custos. Tipo, aí eu tenho que fazer a batata, botar no cone e pesar. Não, não precisa colocar no. Você vai ter que saber quantos gramas cabem aqui dentro, né? Você saber. Tem cone PMG, pequeno, médio e grande. É, eu comprei PMG. Beleza. Escolhe um só para começar e trabalhe com ele. Depois você vai para os Tá. termos PM. Depois PMG. Começa com um primeiro. Beleza? Você tem até o final do dia de hoje para entregar dentro da comunidade o custo da sua produção e o preço que você vai vender. Até as 20 horas para fazer isso. Ah, mas demora muito. Pede Gisele lá no suporte a tabela de custo e precificação. Lá é só colocar os ingredientes, tudo já dá o valor final. Pronto, lá para você trabalhar. Tabela de custo, né? Pede lá na comunidade, o pessoal vai te orientar. Faz, colocar o está na comunidade de alunos, no Facebook? Eu tô naquela de 120 minutos, né? Não. Ah, eu acho que não sei se eu tô. Não, acho que eu não tô, não. Você já resolve isso aí. Entra na comunidade do Facebook. Tá? Comunidade Fritas Online, 48 horas. Pede acesso lá também. Vamos lá, a gente só tem mais 10 minutos. Vamos correr aqui, tá? É aplicativo. Aplicativo. Tem. Fazer o cadastramento, já tá? Já fez já cadastro delivery, tudo? Como é que vai ser? Não, a única coisa que eu tenho um cadastro feito no iFood, que eu vendia kit sopa. Aí eu tenho CNPJ de lá e tudo. Eu não sei se dá para fazer é a mesma. Era kit sopa que eu fazia de. Que Não? massa. O que é um kit Hã? sopa? O que é um kit sopa? Vinha assim, eu botava numas bandejinhas de isopor, aí botava o milho, botava couve, cortava tudo picadinho, já pronto, descascado, embalado, e aí eu vendia na hora. Tipo, a pessoa pedia, eu na hora eu descascava, ou deixava prontinho, de um dia pro outro só. Com batata, cenoura. Era batata doce, né? Que é a batata mesmo, ela fica preta depois. Aí fazia os kits, aí a pessoa só chegava em casa, lavava, botava tudo ali com uma carninha, já estava pronto a sopa. Legal, que massa. E o que aconteceu com o negócio?
Não sei, não teve movimento, tipo, porque como no iFood eles cobram muito caro, eu acho que o pessoal acha muito caro de comprar pelo iFood. Mas aqui na minha rua, na minha cidade, na vila aqui, eu vendia muito. Só que aí começa a esquentar, o pessoal já não começa a comer. A parte que eu mais vendi foi bem no inverno mesmo, bem no invernão. Aí eu vendo. Começa a esquentar, o pessoal já não compra mais. Sensacional mesmo, quando o clima que decide quando vender, né? Legal. É. Eu queria falar sobre isso depois com você. Você tá falando aí, tá surgindo algumas ideias na minha cabeça aqui. Vou dar uma ideia sobre isso aí, beleza? Mas eu vou convidar para fazer um bônus para a galera, ensinando a fazer um kitsu. Legal. Mais à frente, tá bom? A gente fala sobre isso. Olá, eu disse que você cadastra em todos os aplicativos. Dentro de tudo, vai iFood, você já tem cadastro. Só muda o nome lá, né? Coloca o cardápio, coloca as opções que você vai ter agora e não abra mão do delivery. Não abra mão. Deixa eu falar uma coisa que vai acontecer com vocês. Eu participo de algumas confrarias com alguns grandes empresários do Brasil e até fora do país também. Vai rolar a segunda onda desse tal de coronavírus. Vai vir uma segunda onda pesada. Pesada mesmo. Certo? E não estou falando pesado de questão da doença. Vai ter tanta injeção de saco que o pessoal fica preso, reclusão social, que a doença não vai incomodar. Mas a questão do fechamento do comércio, não poder fazer algumas atividades, isso pode pegar muito pesado para a gente. Então, quem vai acelerar todo o processo? São os delírios. Não abra mão do delivery. Tá? Quem vai vender? Quem tiver o delivery funcionando. Tá? Entrega, já se organiza para isso, já verifica o motoboy que você pode precisar, de confiabilidade sua, já se mantenha cadastrada nos aplicativos, porque como a gente deve ser visto na outra mentoria que eu fiz com o Carlos, ele mostra que quando ele começou, ele tinha 1.000 pessoas trabalhando, 1.000 restaurantes. Do nada, da noite para o dia, quando começou a pandemia, mudou para 6 mil restaurantes trabalhando. Então, a diferença E é muito grande. outro aqui em Rio Grande, o iFood começou não tem nenhum ano. Começou agora pouco. Tipo, ele não tinha muito movimento. Existia, mas era um lá que outro que fazia, não era. Agora não, agora tá cheio de iFood por aí. Porque antes não tinha. E outra, entrega aqui é mais é motoboy. A pessoa contrata o motoboy sai e ia entregar. Então cai para dentro disso aí. Por que está todo mundo indo para lá? Será que por quê? Está todo mundo doido? Então vai para lá também. Domina Sim. ali. Quer criar até uma coisa chamada Dark Kitchen. Crie vários Dark Kitchens trabalhando para você. Tá? Anota aí, estudar o que é Dark Kitchen. Dark Kitchen. Cozinha fantasma. Como trabalhar com cozinha fantasma? Dark Kitchen. Ainda é o próximo aplicativo, quadrado. Nos aplicativos? Olha, eu já posso ir botando já posso anunciar, né? Da inauguração e coisa, não posso botar já? Eu no Facebook eu já estou botando, né? Meus amigos tudo compartilhar, já estão passando uns para os outros da inauguração de sábado. Beleza. Já coloca no aplicativo na mesma data aí da inauguração. Como vai ser uma inauguração, se você conseguir fazer uma campanha para isso, no aplicativo você já pode começar hoje, se você quiser, com o pessoal comprando, fazendo compra antecipada para receber no local. Ou para entregar para mim. Já vai dando uma grana aí para você movimentar o seu caso. Então, faça a venda. Dá para fazer isso no aplicativo? Mas vai ter ideia. Que bom. Bom. Você falou o bolo lá que sua mãe tem? Como é que Oi? o ponto da sua mãe? O ponto, a lojinha da sua mãe que O que que tem?
Ah, é tipo assim, ela é uma garagem. O que que eu pretendo fazer? Como o trailer ficou na frente, não na frente da garagem, ele ficou do lado. Eu pretendo fazer o quê? Botar um muro, fazer uma calçada, botar umas mesinhas, porque aí fica dentro, não fica na rua. A pessoa fica lá dentro. E aí no verão vai bombar ali. Aí eu botava as mesinhas ali, eu ocupava igual a garagem. Então, aí você vai fazer mais pra frente, né? Não é nada de agora, não. Isso. É, mais para frente eu digo assim, ó, para janeiro. Não digo tão lá para frente, eu digo assim, agora no movimento de verão, porque aqui a gente só tem 3 meses de verão. De turista e coisas aqui no cassino, é só janeiro, fevereiro e março. Chegou março, termina o movimento. Então eu quero fazer isso aí já para o movimento do verão. Qual que é? Começar. Janeiro? Para fazer a calçada? Ah, no início de janeiro. Vamos botar lá para o dia 4. Tenho. Tá pronto. Cadê a calçada? Manda foto. Não sei o quê. Qual é a data para você começar? As atividades para o projeto de verão. Começa É, bota quando o dia verão? 10, então, de janeiro. Bota dia 10 de janeiro, porque aí eu tenho do início até o dia 10. Janeiro já é o verão aí? Já. Começar em janeiro, no meio Essa aqui, do curso. dezembro, a gente está muito perto, Rafael. Olha, dezembro tá aí já. Será que eu vou conseguir? Eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir, mas eu já queria botar janeiro, que era. Não dá para fazer as coisas igual antes, quando você quer, não sei o que. É hora de mudar. Dinheiro vai entrar, oportunidade existe, mas a oportunidade é você que está criando ela. Imagine você Não, se o dinheiro ter. entrar, eu quero fazer mais rápido possível, porque até mesa, as pessoas já estão me perguntando. Mas vai ter mesa para sentar? Vai ter lugar para a gente ficar? Ah, porque a gente quer tomar uma cervejinha. Vai ter lugar? Então, beleza. Então, não tem conversa para janeiro. Janeiro, caramba. É para dezembro que está pronto. Dezembro tem que estar pronto. É, Vou acho que até colocar a data aqui Natal, então. Vamos botar até Natal. para você. Eu quero data, eu trabalho com data. Vou definir uma Ah, data aí. então, bota dia 23. Dia 23 para fazer a inauguração. 23 de Dezembro. dezembro. 2 dias antes do Natal, hein? É. Gente vai observar agora. Quais são as previsões que Já vou até botar existem? aqui. Quais são as previsões que existem nesse momento para a segunda onda da pandemia? É isso. Por quê? Se for ficar tudo fechado, não vale muito a pena começar com obra. Pois é. Se o comércio estiver fechado, você não vai conseguir comprar as coisas com preços mais em conta. O empresário começa a desesperar. Não está vendendo, está fechado. Então você compra tudo mais barato. Essa Black Friday que vai rolar, vai ter Black Friday em dobro. Aí você pode comprar tudo mais barato, estoca lá, depois você começa a fazer as suas obras. Enquanto está todo mundo lá parado, dentro de casa, você está fazendo obra. Quando voltar, você já está ali, só abre as portas do castelo assim, tudo. Ai, caraca, que coisa louca. É isso mesmo. Então nós vamos fazer o seguinte aqui: nós vamos definir uma renda específica para resolver essa obra. Todo o dinheiro do delivery é para fazer essa obra. Acabou. Obrigado, Roger, que me mandou parabéns aí, ó. Você merece. É um exemplão mesmo aí. Inveja de atitude. Tá? Então vamos lá. Todo o dinheiro do delivery é para fazer essa obra. Acabou. Sim, com certeza. Tá? Fechado. Qual que é a data, então? Dia 23. Calçada, é só calçado, um muro e as mesas. Para quem chegar dentro de É. janeiro? Não, e o mais gostoso, que o pessoal, tipo assim, eles estão
felizes por ter aquilo, isso na cidade, sabe? Por eu estar montando aquilo ali, porque todo mundo fala: ah, meu filho adora batata, ah, aqui a gente não tem essas coisas, ah, vai ser um sucesso, já deu, já está sendo um sucesso. Fico toda hora me perguntando, toda hora me perguntando, ele vai abrir? Legal, muito feliz com você. Vamos lá, está feito aqui. Agora nós vamos marcar, a última data que a gente precisa definir, que é a data para comprar o carro. Em abril, no dia do meu aniversário. 22. Vai ser meu presente de aniversário. Beleza. Você vai somar a partir de amanhã. Amanhã, hoje não, tá? Amanhã. Você vai ver quantos dias tem. De amanhã, dia 12, até o dia 22 do quarto. Vamos lá. Dá, por exemplo, 60, 90, 70, 150 dias. Beleza? 150 dias para quê? Daqui até o dia do seu aniversário. É? É, mais ou menos isso. Aí você vai descobrir quantos dias. Vai dar 132 dias. Você vai descobrir quantos dias exatos vai dar. E aí o que você vai fazer? Sabe qual é o carro que você quer? Sei. Qual é? Um HB20. Sedã, né? Sedã. A bicha é metida, velho. Ah, beleza, você merece sim, pô. Então, beleza. Você vai colocar, vai descobrir o preço do HB20. E aí você vai pegar o valor do HB20 e dividir pela quantidade de dias até a data de aniversário. Agora, tem 120. O HB20 é 50 mil. Aí você divide 50 mil por 120 dias. E aí você vai ter. O que vai acontecer? Você vai criar um produto dentro da sua batataria só para comprar o seu carro. Beleza? Show. Só para quitar o carro ali. Ou seja, tem vários produtos, eu apresentei vários produtos aqui hoje. Então, esse aqui vai ter que ser o delivery, é só para fazer a reforma. Depois da reforma, ele volta só para o seu bolso. Então, você vai escolher um dos três que é para comprar o seu carro de volta. Entendido? Fechou. Então tá bom. Então tá resolvido aí. Sedã ainda. Bicho, é mentira, mãe. Show de bola. Bom, vamos lá para algumas perguntas agora. Aqui para mim tá tudo definido. Tudo certo aí? Vai cair para dentro esse jogo? Tudo certo, tudo certo. Hoje já vou começar já a fazer as... Quanto é que eu vou gastar direitinho? Última coisa. Isso aqui é uma embalagem térmica. Embalagem térmica. E essa embalagem aí, ela não deixa a batata murcha até chegar na casa do cliente? Deixa a batata murcha, sim. Se não tiver respiração. Era importante que você tenha respiração, tá? Esses buracos. Ah. Aqui na hambúrguera. Ela só vai estabilizar um pouco mais a temperatura do produto. Mais nada. Tá? A marca disso aqui se chama Miplas. Miplas. Fabricante. Aí você tenta pesquisar na internet. Então, para você testar primeiro. Eu acho que tem, porque tem um lugar aqui que vende frango e a moça bota nessas coisinhas aí. E eu vou lá perguntar para ela onde é que ela comprou. Vem até com a marca dela já. Olha que legal. Então você já olha isso aí, pega uma com ela, compra a embalagem dela, só para você fazer seus testes primeiro. E se fizer sentido, aí você compra a embalagem. Se não, você não compra. Ok? Tá. Então, beleza. Agora eu vou responder as suas perguntas, as dúvidas que você tem. Aqui a consultoria. Está finalizado aqui. Passei tudo o que você me apresentou. Está tudo resolvido. Agora eu vou tirar suas dúvidas. Qualquer dúvida que você tiver, para você poder começar. Bora lá.
Tá, não. Minhas dúvidas, tu conseguiu tirar todas essas, até mesmo a minha dúvida toda era do custo, né? Que eu ia ter, que eu tinha que calcular. Quanto é que eu vou cobrar para as pessoas, para mim não sair no prejuízo nem nada? Essa aí era a minha dúvida. Aí você também diz, primeira coisa, a gente só sabe o quanto pode vender, já sabemos Para quanto aí, Rafael, pode que ficou baixo aqui. vender. Ah, beleza, vai lá. Para aí, só um pouquinho que ficou baixo aqui a ligação. Tá bom, você deve ter recebido alguma ligação. É, recebi, mas a ligação acho que não deve ter terminado, então. Tá, mas olha aí. Vê se voltou. Teste, áudio, teste, Não. melhorou? Ai, que droga. Ah, essa chamada é E aí? só para atrapalhar minhas coisas. Ah, não tá saindo voz. Tá, vamos fazer o seguinte: sai da transmissão e entra novamente. Tá. Pronto, tá melhor agora, tá certo? Sim, voltou. De bola. Bora lá. Vamos fazer perguntas e respostas agora, tá? Você vai ter 5 minutos para tirar todas as suas dúvidas que você tiver. Se tiver nenhuma, tá tudo bem. É, por enquanto eu não tô com mais dúvidas assim, já tirei minhas dúvidas. Não sei nem o que perguntar mais. Beleza. Então, eu quero uma coisa de Me você. diz uma Se coisa, você puder. outra, uma coisa que eu queria tirar uma dúvida era sobre a licença do trailer. Não sei se tu sabes me dizer alguma coisa, se é muito difícil, se vai demorar muito. Não, assim, cada cidade, Bárbara, é diferente da outra. Aqui em Brasília é bem mais É. rápido já. Aqui é bem rápido. Em 30 dias você já tem tudo funcionando, tudo liberado. Mas o que você vai precisar verificar? Aqui em Brasília é a administração, na sua cidade é a prefeitura. Então você vai ter que dirigir-se à É, eu fui na prefeitura. prefeitura, eles me deram o número. Número de quê? É, porque eles disseram que agora é tudo online. Ah, que ótimo! Isso é ótimo, isso é maravilhoso. Tá? Então faça tudo Aí ela online, disse que tem que agendar, só que eu tô tentando desde ontem e tá só ocupado, ocupado, ocupado. Para mim, acho que eles desligaram o telefone. Tiraram da tomada, eu acho. vai lá, entra no carro, vai lá, resolve lá. Ó, tô ligando, tá Ela dando disse que não certo estão hoje. atendendo, que está tudo fechado. É, mas volta lá, dá um jeito, tem alguém lá pra resolver. Começa com guardinha, entendeu? Dá um jeito, vai em outro trailer que tem na sua região aí, pergunta, ó, como é que eu faço, como é que você fez isso aí, me dá uma moral aqui. É pra eu começar ali um também, tá? Fechou. Tá. Bom, essa é a última pergunta que você tem? É, depois vai Tá, então. surgir com o tempo, conforme eu vou fazendo. Beleza. Essa daqui é uma mentoria que você está recebendo por ter se tornado minha aluna, tá? A gente faz isso com muito carinho, com gratidão a você. Talvez você não saiba, mas logo você vai poder observar, nós vamos mostrar tudo isso. A gente mudou de escritório, não sei se você já chegou a ver antes, a gente mudou de local para poder apresentar algumas famílias que vocês financiam, que você, sendo minha aluna, sendo cliente da Bacata Empreendedora, financia do lado de cá. Tá? Então, muito breve, você vai poder mostrar essas famílias. Mas, fora isso, eu queria saber se você, como é que foi essa mentoria para você? Ela só é essa, né? Ela acaba aqui e é um presente com muito carinho. Saber se isso funciona. Você aconselharia alguém a participar por isso? Você acha que vale a pena a gente continuar? E que você me desse um depoimento sobre isso aqui. Talvez eu venha até utilizar esses depoimentos lá fora depois. Se você concordar, claro. Sim, não. Ó, eu tô amando tudo, né? Eu tô gostando porque tudo é novo para mim, tudo é novidade.
Para mim foi tudo bem esclarecido, tá? Tira as dúvidas, tu deixa tudo muito bem esclarecido. É aquilo ali. Então, para mim é só agora, só bênção, é só seguir agora que eu vou conseguir, tenho certeza. Tá tudo bem claro. E o que eu não consigo, que não tenho clareza, eu também estou tendo bastante ajuda. O suporte também me dá bastante ajuda quando eu preciso. Então, eu recomendo, com certeza, para várias pessoas, pessoas que querem realmente abrir um negócio, que querem diferenciar, porque X, essas coisas, torre de batata aqui na cidade, o que mais tem? Meu Deus, a minha irmã ainda perguntou para mim: ah, mas tu vai botar torre? Eu disse: mas torre todo mundo tem, eu vou botar, mas não agora. Eu quero botar uma coisa que não tenha. Se eu estou fazendo o curso, se eu estou me empenhando, eu quero fazer uma coisa que não tem aqui na cidade. Não adianta eu botar a mesma coisa que o vizinho do lado está botando. Então, recomendo sim, se a pessoa quiser, ó, que siga em frente, que vai dar tudo certo. É muito bom. Qual foi a maior sacada que você teve nessa mentoria aqui hoje? Ai, o maior foi as ideias de começar com o cone, das embalagens. Isso aí já abriu a minha mente jamais para mim começar. Como eu vou começar com delivery, né? Essa foi a sacada. Gratidão. Aproveita sem moderação, te vejo lá dentro da comunidade e dentro do curso também. Dia 12, estaremos, dia 12, não, dia 14, estaremos na sua cola, querendo saber tudo o que foi. Não deixe de compartilhar na comunidade, honrar a galera ali, todo mundo acredita no seu projeto, sabe que você tem uma família ali. Não é um grupo de amiguinhos, não. Ali é uma família que você tem para te ajudar a chegar mais longe com o seu projeto. Usufrua dessa galera, tem muita gente inteligente lá. Tá bom? Então, gratidão, a gente se Tá encontra bom. lá depois. Valeu? Tchau, tchau. Tá bom. Um abraço, beijo. Tchau, tchau. Obrigado por estar me acompanhando. Imagina, prazer. Gratidão. Tá? Toda a família Batata Empreendedora tem contigo. Acho que caiu. Tá escutando?